Nos encontra. Se for só olhar, pode ficar à vontade. Sua moeda. Arranjei novos itens para você, Sr. Winters. Hã? Tenha um bom dia. Faz tempo que eu não abro um homem. Deixa eu amarrar você. Cortar sua jugular e... Vivo, morto, como prefere que eu te leve? Você vai ficar lindo exposto no salão. Yeah.
Não acredito que a Cassandra fez essa zona toda. Você é o prato principal de hoje. Aonde pensa que vai, pequenininho?